Salve galerinha do YouTube, vamos continuar o nosso sisteminha aqui de tiles, né? A gente deixou assim. Dessa vez a gente vai criar um sistema para pegar o endereço de todas as imagens, ok? Então eu vou utilizar aqui o stdio, vou utilizar também o strings.h, bibliotecas padrões aí da linguagem C, não precisa baixar nada, já vem junto, né? Beleza. Vou transformar agora a nossa variável em um vetor de 26 posições para cada uma das letras, né? São os nossos tiles. Belezinha. Aqui eu vou pegar o endereço de cada um deles. Os 26 endereços. Vou colar mais alguns aqui. 26, beleza, vou colocar aqui também o nome, né, que são só as letras A, B, C, D, F, G, etc. Espero que o pessoal tenha gostando aí da série, quem tiver alguma ideia para algum tema legal aí, pode colocar aí nos comentários, né. Queria agradecer também o pessoal novo que tá chegando aí, tá se inscrevendo no canal. Sejam bem-vindos. Belezinha? Coloquei uma a mais aqui, deixa eu remover. Depois eu vou melhorar esse sistema, aqui é só um exemplo. Vamos colocar aqui nossa primeira imagem, que é a zero. Que é o gramado, né? O gramado em outra posição. Aqui eu vou pular para 20, que é a água, ok? Tá funcionando aí nosso sisteminha. Beleza, agora a gente vai fazer um sistema para poder criar um mapa. Eu vou mudar aqui o de cima para MP e o de baixo agora que vai ser o mapa. A gente vai fazer a leitura de um texto esteiro. Tô colocando ali de tipo file, vai ser um documento, né? Um texto que mudar aqui para MP. O draw também, MP, e aqui eu vou criar o sisteminha para a gente fazer a leitura. Eu já fiz um tutorial sobre isso, vou utilizar aqui o fopen, vou criar uma pastinha aqui para colocar os mapas, né? Se o pessoal quiser fazer mais de um, então eu vou colar aqui um documento tipo txt, e aqui a gente escreve as posições. Eu vou colocar 10 linhas e 10 colunas para começar, só para a gente fazer um teste. Vou colocar, vão ser 100 caracteres, um exemplo aqui, ok? Tem que salvar, né? Eu estou utilizando essa fonte aqui, OCRA, porque ela deixa alinhadinha os caracteres. Se eu usar qualquer um outro tipo de fonte, a maioria, né? Eles vão diferenciar o tamanho das letras. Se eu colocar o I, por exemplo, ó, 10 Is, ficou totalmente torto. Utilizando essa fonte aqui, fica tudo alinhadinho e a gente consegue desenhar melhor o mapa, ok? Isso aí é agosto, e tem 10, né? Vamos... Beleza, terminou, a gente salva, ou aperta Ctrl S, vou sempre fazer isso, né? Ctrl S. Aqui eu vou colocar o endereço agora da pastinha, ponto, ponto. Tem que colocar duas barras invertidas, eu já mostrei porquê, né? No tutorialzinho, eu vou deixar o link aqui pro pessoal dar uma olhada. Que é bacana também, a gente tem que pegar as coisas do começo, né? Aqui eu tenho que colocar a letra R, que é de read, leitura. Eu vou fazer simplesmente uma leitura. Eu vou destruir aqui o nosso bitmap, nosso MP. E também vou fechar o mapa quando não estiver usando mais, né? Como se eu tivesse aberto o documento e deixado ele aberto. Só que ele não é visível, mas está aberto. Então a gente fecha. Vou utilizar a função scanf. Futuramente aí vou fazer um videozinho dela, mas é simples, né? A gente vai pegar o nosso mapa, o endereço dele ali. Eu vou criar duas variáveis aqui, que vão ser as linhas e as colunas do nosso mapa. Vou começar aqui com zero para não dar problema, depois eu vejo se precisa. E inicialmente, o que eu vou fazer? Tem que colocar o i comercial, que é ponteiro. Eu vou fazer a leitura das linhas, que é o primeiro número 10 lá. Vou colocar ela aqui no nosso txt para a gente poder testar, a gente poder ver, né? Tem que colocar ele aqui em cima, antes do screen.
belezinha, ponto e vírgula aqui, aqui embaixo é MP, e vamos fazer um teste. Beleza, escreveu ali para a gente o valor 10, ele leu o que estava escrito lá no nosso bloquinho. Bom, eu vou remover uma linha aqui, e vou diminuir 1, vai ser 9, para poder diferenciar do outro. Se eu executar, continua sendo 10, né? Agora eu vou copiar mais uma vez o fscanf, vou colocar aqui as colunas. E o interessante dessa função é que a primeira vez que ela lê a primeira linha, na segunda ela lê a segunda. Eu não sei por quê, né? Mas ela troca automaticamente aí. Vou trocar aqui para coluna e vamos testar. Joia, joia, tá aí o número 9 na nossa coluna. 10 linhas, 9 colunas, ok? Bom, agora a gente vai pegar a informação do que está escrito na coluna, né? Como é uma string, são um conjunto de letras, eu vou utilizar o %s. Para isso, eu tenho que criar uma variável que vai guardar strings, né? Vai ser de tipo char, ela vai caber 10 caracteres, vai começar ali com vazio. Belezinha? Agora é só colocar aqui, o C. Não precisa pôr as chaves. A mesma coisa na hora de escrever, né? %s. E vamos fazer um teste. Joia, joia. Ele leu ali a primeira linha, que tem um monte de As, né? São 10 letras A. Eu vou trocar aqui para X, para a gente ver a mudança. Tem que salvar, né? Belezinha. Ele leu certinho, ele está lendo ali o nosso documento. Beleza? Agora a gente tem a informação e a gente pode controlar qual a letra, qual a imagem que vai aparecer com esta informação. Eu vou criar aqui o switch, vou pegar a primeira posição aí do nosso vetor, né? Só para fazer um teste. Com certeza é a letra A. E se caso ela for o A, que é mesmo, ela vai exibir ali para a gente a primeira imagem, que é a imagem 0, né? O A. Vou colocar ali um break. E eu posso estar colocando todas as possíveis posições aí. Vou fazer só até o F. B, C, D, F. Só para a gente testar mesmo. Aqui é 0, 1, 2, 3, 4 e 5. Belezinha? Fechar aqui a chavinha do switch. E vamos testar. Obviamente a primeira é 0, né? Que é o A. Depois vem o X. Só que a gente não tem X, a gente vai até o F, né? Se eu colocar o número 1 e tentar, não vai aparecer nada. Belezinha? Eu posso colocar as demais aqui, mas eu vou mudar o sistema. Então eu vou simplesmente trocar aqui o X por uma letra que eu tenho. No caso ali o F, que é o máximo ali. Tem que salvar e vamos testar. Belezinha? Colocou o gramado de cima para baixo. Então, está em ordem alfabética, né? Posso colocar aqui as demais. GHIJ. E aqui eu só vou adicionando os valores possíveis. Joia? Só que agora a gente vai mudar o sistema. Eu vou transformar o nosso vetor em matriz de 10 por 10. Para poder a gente ler as linhas e as colunas, ok? As linhas já estão garantidas, né? A gente precisa fazer a leitura de todas as colunas. Então são 10 colunas. Por que é garantido? Porque cada posição do vetor vai pegar 10 letras de uma vez só, ok? Então aqui eu vou fazer um for que conta até 10, ele vai pegar as colunas. Ou é as linhas? Eu não sei. Beleza, vamos mudar o sistema aqui, não é mais vetor, né? É uma matriz, então vai ser o I e o J, as linhas e as colunas. Beleza, que eu tenho que tirar o que eu atribuí, porque é uma matriz agora, né? Deixa eu colocar posição 0 aqui, para não dar erro. Aqui vai ser o seguinte, eu vou criar um laço for, agora tem que usar a letra K, né? Porque o I e o J já estão sendo usados aqui. Eu estou dentro do I e do J, então eu não posso colocar eles de novo. Ele vai contar até as 26 letras que a gente tem, né? É o nosso alfabeto aí.
E aqui eu não vou usar switch não, vou usar o if. Eu não vou precisar mais navegar por essas letras uma por uma. Eu já tenho um last for que vai contar para mim. Eu só preciso converter inteiros para strings. E era isso que eu ia fazer um tutorial, mas eu vou mostrar aqui que não tem nenhum segredo não. Então a gente vai ler de 0 a 26 mais 97, porque o 97 é a letra A. Então 0 com mais 97 é A, 1 com mais 97 é o B, 2 é o C e assim por diante. Então a gente consegue ler todas as letras convertidas ali em char. E para poder colocar a imagem, é só utilizar o K, porque o K ele vai contar de 0 a 26, né? São 26 letras. Posso remover todo esse switch aqui, eu não vou precisar mais usar. Aqui é o contrário, né? É IJ. Aqui em cima eu vou ter que tirar esse screen dividido por 16, que agora a gente vai controlar pelo número de linhas e pelo número de colunas. Beleza? Porque o nosso mapa ele vai ficar livre, a gente vai poder passear por ele. Ali ele ficaria preso, né? Na nossa janela principal. Vamos testar? Joia, joia! Apareceu aí todos os 100 tiles, né, que estão no mapa. Deixa eu remover aqui esse text printf. Não vai precisar mais. Eu vou modificar o meu mapa. Se eu, por exemplo, colocar o número 1, o número 1 não tem nas opções. Vai aparecer o vazio ali, né? Vai ficar preto. Belezinha? Ele não está no nosso sistema. Nosso sistema é só com letras. É bom porque a gente pode fazer uma margem ou deixar um vazio mesmo. Depende da criatividade aí. Eu vou preencher ele com valores nulos. Pode ser 1, pode ser 0. O que eu não tiver vai ficar como vazio. Eu não preciso ficar contando as linhas e a coluna, porque o bloco de notas já tem essa informação aqui para mim. São 20 linhas e 42 colunas. Belezinha? Bom, agora eu vou desenhar aqui com os tiles que eu tenho. É A, B, é de cima. O cantinho ali é o C. O D é a linha que desce. O E é o cantinho na direita. O F é a parte de baixo. O G é o cantinho na esquerda por baixo. Eu já deixei tudo na ordem, né? Pra ficar mais fácil da gente entender. E o I finaliza. O I é os tiles centrais, sem borda. Belezinha? Agora a gente vai ter o nosso gramadinho ali. Aqui no laço fora eu vou mudar para as linhas. E aqui em cima no nosso char eu vou aumentar o valor do vetor. Vou colocar 50 e 50, né? Vai sobrar, mas é só para teste. Ok, vamos testar. Belezinha, tá a nossa primeira forma. Com os cantinhos arrumados. Joia? Só que como tá tudo zero ali, ficou tudo preto, né? Não tem desenhos. Eu posso utilizar aqui, vou utilizar o J porque é a terra. Então vai ter terra em todo lugar. Só substituir esse zero aqui por J. Bom, vou trocar tudo aqui e eu faço outra vez. A é o cantinho esquerda superior, C direita superior, E direita inferior, G esquerda inferior, o I são as centrais e as demais ali são laterais, né? Belezinha? Tudo terra, nosso gramadinho ali no meio. É isso aí. Bacana o nosso sistema, né? Bom, mais pra frente a gente vai continuar passando bastante coisa. A gente ainda vai melhorar esse sistema e vamos adicionar os demais tiles aí pra gente fazer uma arte, ok? Espero que o pessoal tenha gostado, tenha entendido. Quem gostou, dá um like e até a próxima, galera. Valeu!